that was. Chama o Vitoruco. Chama o Demir. Demir. Ei, Demir. Olha o Demir lá. Deixa eu ver, ó. Olha aqui, ó. Olha lá, mano. Dá pra vó. Ai, ai. Dá pra vó. Dá uma piscadinha, madrinha. Dá uma piscadinha, madrinha. Aqui, ó. Dá uma piscadinha, ó. Aqui, piscadinha, menina, ó. Dá uma piscadinha, madrinha. Dá uma piscadinha, madrinha. Aqui, ó. Oh, oh. Dá uma piscadinha. Ai. Dá uma piscadinha, babó. Deixa eu ver, ó.
beijinho, vovó. Aqui, ó. Vou pegar o cacá. Vou pegar o cacá.